Banana passou do ponto, hora de fazer bolo. Para a base, um caramelo com pedaços de banana. E a massa é feita com mais banana amassada, claro, cream cheese, ovos, baunilha, farinha. Hoje essa cabecinha tá reflexiva. Tudo começou com esse requeijão vegano. Sim, requeijão vegano. Eu que sempre achei que não ia me interessar muito por gastronomia vegana, resolvi encontrar uma alternativa para o fato de eu não estar podendo. Gente, tô sumida por aqui, eu sei, mas é que é muito trabalho. O Lisbela tá assim, ó, bombando, graças a Deus, muito movimento. E troca de cardápio que vai vir por aí, Dia das Mães, né? Então a gente vai preparar uma coisinha especial pro Dia das Mães aqui. E muita, muita coisa legal rolando no campo profissional. Muita coisa acontecendo também na minha vida pessoal. Mas fiquem tranquilos que eu tô com coisa legal, assim, tô procurando uma nova forma de me comunicar com vocês por aqui e vai ficar bem legal. Espero que aguardem, aguardem. Pra finalizar, olha esse almocinho que minha mãe mandou pra mim aqui na Lisbela. É o fit, né? Que sabor Lisbela. Olha que coisa linda. Obrigada, viu, mãe? Arrasou. Só quero ver como que eu vou trabalhar depois de comer tudo isso.